Eu estava dobrando o velho cardigã do meu marido quando ela soltou a bomba. Ela disse que eu não pertenço mais. Essas 7 palavras ficaram pairando no ar como fumaça depois de um tiro. Eu lembro o segundo exato, 20h47, terça-feira, 14 de março. O relógio da cozinha tic-taqueava mais alto que o meu coração. Se você ainda tá aqui, valeu demais. Aperta esse botão de inscrever-se pra gente se sentar juntinho de novo. Eu sou Eleanor Whitcomb, 50 anos hoje, e essa é a história que eu nunca imaginei contar em voz alta. Deixa eu te levar de volta à noite em que tudo rachou. Eu tinha acabado de colocar a torta de carne moída na mesa, o prato favorito do meu filho Daniel desde os 8 anos. Sarah, a esposa dele há 12 anos, empurrou o prato intocado. Daniel encarava o celular como se ele pudesse salvá-lo. Aí Sarah me olhou nos olhos e mandou: Eleanor, tá na hora de você entender. Você não pertence mais aqui. Eu ri de nervoso no começo. Aquele risinho que a gente solta quando o médico fala só um pequeno procedimento. Mas os olhos dela eram aço de inverno. Daniel finalmente abriu a boca. Mãe, talvez ela tenha razão. A torta esfriava entre nós. Senti o calor saindo do meu corpo como o vapor de uma xícara rachada. Eu tinha 50 anos, viúva 3, morando na suíte de sogra que eles construíram quando o pai do Daniel adoeceu. Eu paguei a madeira com meu próprio dinheiro. Cozinhava, limpava, embalava os bebês às 3 da manhã para Sarah dormir. E agora eu era uma visita que tinha ficado demais. Naquela noite eu não preguei o olho. Sentei na beirada da cama estreita da suíte, a minha suíte, e abri a caixa de cedro onde guardava as cartas do Richard. Ele me escrevia uma em cada aniversário. A última, 2 semanas antes do aneurisma, terminava assim: Lar é onde você deita a cabeça, Eli. Promete que sempre vai ter um cantinho. Fechei a caixa. Eu ia cumprir a promessa, mas não debaixo daquele teto. Às 4h12 comecei a arrumar as malas. Uma mala só. Deixei os casacos de inverno, pesados demais. Levei o cardigã azul que ainda tinha um cheirinho do pós-barba do Richard. Levei a foto do Daniel na formatura do ensino médio, braços ao meu redor como se eu fosse o troféu. Deixei a louça que trouxe da casa da minha mãe. Tem coisa que pesa demais quando você tá caminhando pro desconhecido. Escrevi o bilhete no verso de um recibo de supermercado porque o papel de carta bom parecia mentira. Daniel, Sarah. Criei ele com amor. Abracei vocês de braços abertos. Saio com a mesma elegância. A chave tá debaixo do sapo. Eleanor. Coloquei do lado da torta fria. O amanhecer era uma linha rosa fina quando pisei na varanda. O ar cheirava a lilás molhado e traição. Arrastei a mala, as rodinhas sussurrando nas pedras como um segredo. Foi aí que eu vi a Dona Lang do número 14, ainda de hobby, café fumegando na mão. Os gêmeos Ramírez nas bicicletas, bocas abertas. O velhinho Callahan regando petúnias que não precisavam. Toda a cortina da rua Maple tremia. Eles me olhavam como quem vê uma casa pegando fogo, horrorizados, mas sem conseguir desviar o olhar. Levantei o queixo. Podem olhar. Eu enterrei um marido, sobrevivi a câncer de mama aos 42, dei aula para a 3ª série por 27 anos. Isso eu aguento. No meio da entrada de carros a voz da Sarah cortou a manhã. Eleanor, espera. Ela estava na porta com a blusa de moletom da faculdade do Daniel, cabelo louco, olhos vermelhos. Daniel atrás dela como uma sombra. Continuei andando. Ela correu descalça pela grama molhada. Não foi minha intenção, eu estava cansada, o bebê não dormia. Parei. A alça da mala mordia minha palma. Sarah, eu disse, calma como domingo, você quis dizer cada palavra. A única pergunta é o que você faz com o espaço que eu deixo. Daniel achou a voz. Mãe, pra onde você vai? Sorri como quem sorri pra criança que quebrou o vaso favorito. Pra um lugar onde eu pertenço. Virei. As rodinhas da mala cantaram de novo. Não olhei pra trás. O ponto de ônibus ficava a 4 quarteirões. Contei cada rachadura na calçada, cada respiração. No abrigo sentei do lado de um adolescente de cabelo roxo e skate. Ele olhou a mala, depois meu rosto. Fugindo? Correndo pro encontro, corrigi. O ônibus das 6h05 para Portland chegou suspirando. Subi os degraus. A motorista, uma senhora de olhos gentis, pegou minha passagem. Assento 12A, querida. Janela. Me acomodei. Pelo vidro vi a rua Maple encolher até virar cartão postal. Encostei a testa no vidro frio e sussurrei. Tchau, vida velha. O ônibus arrancou. Meu celular vibrou. Daniel, mãe, por favor, volta pra casa. A gente conserta isso. Desliguei. Cruzamos o rio. O sol espalhava moedas na água. Abri a bolsa e tirei um envelope escondido debaixo do cardigã.
Dentro, uma escritura. Uma casinha de cedro minúscula na costa do Oregon, comprada em segredo 6 meses atrás com o dinheiro do seguro de vida. A voz do Richard na minha cabeça. Um cantinho só seu, Eli. Sorri pela primeira vez desde a torta. A viagem durou 3 horas. Vi subúrbios darem lugar a pinheiros, depois ar salgado e gaivotas. A motorista anunciou: Cannon Beach, última parada. Levantei, joelhos rangendo como piso velho. A casinha ficava no fim de uma estrada de cascalho, pintada da cor de vidro do mar. Girei a chave. Poeira dançava na luz. Uma única cadeira de balanço virada pro oceano. Na mesa, um bilhete na minha letra deixado na última visita secreta. Bem-vinda ao lar, Eleanor. População, 1. Desarrumei a mala. O cardigã azul foi pro gancho da porta. A foto da formatura na lareira. Fiz chá numa chaleira que não conhecia o nome da Sarah. Naquela noite andei na praia descalça. A maré apagava minhas pegadas mais rápido do que eu fazia. Pensei nos vizinhos da rua Maple, ainda fofocando no café. Pensei na Sarah descobrindo a suíte vazia, a torta fria, o bilhete. Pensei no Daniel abrindo a caixa de cedro e vendo as cartas do Richard sumidas. Que fiquei na dúvida. 3 semanas depois chegou uma carta sem remetente. Letra do Daniel. Sentei na cadeira de balanço para ler. Asterisco mãe. A casa tá quieta demais. Sarah chora à noite. Encontrei seus prêmios de professora no sótão. Nunca te disse o quanto eu tinha orgulho. Tive mais medo de perder ela do que de perder você. Desculpa. Podemos recomeçar? Com amor, Daniel asterisco. Dobrei a carta e guardei entre as páginas da última carta de aniversário do Richard. Fui até a beira da água. A maré subia, firme e certa. Liguei o celular pela primeira vez em semanas. Uma mensagem de voz. Voz da Sarah a miudinha. Eleanor, o quartinho parece errado sem o seu cantarolar. Por favor, liga. Deletei. Algumas portas, depois de fechadas, ficam fechadas. Mas eu respondi um cartão postal. Na frente, foto da minha casinha no pôr do sol. No verso, asterisco Daniel, Sarah. Eu pertenci no momento em que saí. Criem seus filhos sabendo que amor não é dívida. O oceano é largo. Tem espaço para perdão, mas não para esquecer. Vivam bem. Eleanor asterisco. Enviei do correio minúsculo onde a atendente já sabia meu nome. Verão virou outono. Pintei o balanço da varanda de amarelo manteiga. Plantei alecrim nas caixas de janela, me lembra o perfume do Richard. Vizinhos de verdade trouxeram travessas e histórias de suas próprias saídas. Rimos tomando café sobre o que carregamos e o que finalmente largamos. Numa noite de outubro a campainha tocou. Abri e dei de cara com o Daniel na escada, sozinho, segurando uma caixinha de madeira. Olhos mais velhos. Posso entrar? Dei passagem. Ele colocou a caixa na mesa. Dentro, a xícara de chá da minha mãe, a que eu deixei para trás. Pensei que você devia ter algo que ama, ele disse. Servi chá naquela xícara. Sentamos no balanço da varanda. Ondas vinham, ondas iam. Eu errei, ele sussurrou. Eu sei, respondi. Não nos abraçamos. Alguns concertos levam mais que uma tarde. Mas ele deixou a xícara. E na semana seguinte veio outra carta, letra dele de novo. Dessa vez começava querida mãe, não mãe. Guardo as cartas na caixa de cedro agora, junto com as do Richard. Algumas noites leio à luz do abajur. Tenho 50 anos, viúva, desalojada, reconstruída. Pertenço ao som das gaivotas, ao cheiro de sal, ao ritmo do meu próprio coração. E se você tá ouvindo, se já te disseram que você ocupa espaço demais, lembra disso. O mundo é largo. Sempre tem uma casinha com balanço amarelo manteiga. Sempre tem uma maré disposta a apagar as pegadas. Caminhe em direção a ela. Uma mala é o bastante. As gaivotas me acordaram antes do sol na manhã seguinte, os gritos afiados como vidro quebrado na janela. Fiquei deitada na cama estreita da minha casinha, os lençóis ainda cheirando a sal e recomeços. E senti o peso da visita do Daniel se acomodar no meu peito como uma pedra embrulhada em veludo. A xícara de chá tava na mesinha de cabeceira, a borda delicada pegando a primeira luz pálida. Passei o polegar na faixa dourada e me perguntei se o perdão tem gosto amargo talvez, ou como o mar depois de uma tempestade. Levantei devagar, joelhos reclamando do frio no assoalho. 50 anos e algumas manhãs meu corpo parecia um casaco emprestado apertado nos ombros. Fiz café na prensa francesa que comprei no brechó da cidade, $3, uma pequena vitória. O vapor subia e embaçava a janela. Lá fora o oceano era uma chapa de estanho martelado, e eu olhava como quem olha uma criança dormindo, meio com medo de acordar brava. O carteiro chegou às 9.
Seu Hargrove, marinheiro aposentado, sempre de boné azul desbotado, me entregou um envelope grosso sem remetente, só meu nome na letra caprichada da Sara. Meu estômago deu um giro. Agradeci, fechei a porta e fiquei um tempão na cozinha antes de abrir. Dentro, uma foto só e uma carta dobrada tantas vezes que parecia pano macio. A foto, eu, Daniel e Sara na feira do condado 2 verões atrás. Tô rindo, algodão doce grudado no queixo. Braço do Daniel ao meu redor, cabeça da Sara no ombro dele. Parecemos família. A carta começava. Asterisco Eleanor. Encontrei isso no sótão procurando luzinhas de Natal. Não me lembro de rir assim desde então. Não me lembro de você parecer tão feliz com a gente. Desculpa por ter tirado isso. Asterisco. Coloquei a foto no parapeito onde a luz podia achar. Depois continuei lendo. Ela escreveu sobre as noites depois que eu saí. Como a casa ecoava. Como a bebê, a pequena Grace, minha netinha, procurava a vovó na suíte e chorava quando o quarto estava vazio. Como Daniel parou de dormir, andava pelos corredores às 2 da manhã como fantasma. Como a Sara achou minhas listas de compras na gaveta e chorou pela letra caprichada que planejava refeições que ninguém comia mais. Eu achava que queria espaço, escreveu. Ganhei silêncio no lugar. É mais barulhento que você jamais foi. Dobrei a carta e guardei na caixa de cedro com a do Daniel. Minhas mãos tremiam. Não de raiva. Do medo aterrorizante de que portas que eu achava batidas talvez ainda estivessem entreabertas. Naquela tarde andei mais longe na praia. A maré tinha recuado, deixando pedras escorregadias de algas. Achei um pedaço de vidro do mar da cor dos olhos da Sara, verde pálido, alisado por anos sendo jogado. Virei na palma da mão e senti os anos que passei alisando minhas próprias arestas por eles. Por todo mundo. Quando cheguei em casa, a secretária piscava. Uma mensagem. Voz do Daniel, rouca como lixa. Mãe, sou eu. Eu, dirigi até a costa. Tô no café Driftwood. Se quiser conversar, espero até fechar. Se não, vou embora às 6. Eram 16h47. Fiquei na porta, vento chicoteando meu cabelo no rosto. O café era 10 minutos a pé. Podia estar lá às 5. Ou podia ficar aqui, segura no meu mundo amarelo manteiga, e deixar a maré continuar lavando tudo. Olhei a xícara. O vidro do mar. A foto sorrindo do parapeito. Peguei o casaco. O café Driftwood cheirava a mariscos fritos e rolinhos de canela. Daniel tava na mesa do canto, tomando um café que já tinha esfriado. Parecia mais magro. O cabelo, que era tão igual ao do Richard, começava a ficar grisalho nas têmporas. Quando me viu, levantou tão rápido que a mesa balançou. Mãe. Deslizei no banco em frente. O vinil suspirou como se me reconhecesse. Não falamos de cara. A garçonete, Clara, conheci ela na feirinha de livros da biblioteca. Trouxe chá sem eu pedir. Camomila. Apertou meu ombro e nos deixou sozinhos. Daniel empurrou uma caixinha pela mesa. Madeira de novo, mas mais nova. Cedro, como a minha. Abra, disse. Dentro, uma chave. Latão, antiga. E um bilhete na letra dele. A casa na rua Maple tá quitada. A suíte é sua se um dia quiser. Sem amarras. Sem expectativas. Só um cantinho. Como papai disse. Virei a chave nos dedos. Tava quente do bolso dele. Não posso, falei. Minha voz rachou como gelo fino. Eu sei. Ele engoliu em seco. Mas precisava que você tivesse a escolha. Aí conversamos. Não sobre a noite que saí, a ferida ainda estava fresca demais. Falamos de coisas pequenas. Como a Grace aprendeu a falar oceano. Como os gêmeos Ramírez ganharam a feira de ciências com um vulcão que realmente explodiu. Como as petúnias do seu Callahan finalmente morreram e ele plantou margaridas no lugar. Quando o relógio do café bateu 6, Clara começou a empilhar cadeiras. Daniel se levantou. Tenho que ir. Acompanhei até o carro. O céu tinha virado cor de pêssego machucado. Ele abriu a porta, parou. Sara quer vir da próxima vez. Se você deixar. Olhei a chave na minha mão. Pro homem que meu menino tinha virado. Pra estrada que ia pros dois lados, de volta pra rua Maple, adiante pra casinha. Diz pra ela trazer a Grace, falei. E a receita da torta de carne moída. Perdi a minha. Ele sorriu de verdade. Daquelas que chegam nos olhos e fazem ele parecer de novo com 16. Enquanto ele ia embora, luzes traseiras sumindo no crepúsculo, senti algo se mexer dentro de mim. Não perdão, ainda não. Mas a possibilidade, como o primeiro broto verde depois do inverno. Naquela noite não consegui dormir. Sentei no balanço da varanda, a chave na mesa do lado. O oceano rugia sua conversa sem fim com a praia. Pensei em cantinhos.
Em como Richard queria dizer um lugar para deitar a cabeça, mas talvez também um lugar no coração de alguém. Às 2h13 fiz algo que não fazia desde a noite que saí. Liguei o celular e disquei. Sara atendeu no segundo toque, voz grossa de sono e lágrimas. Eleanor? Sou eu, falei. Tenho a chave. Silêncio. Depois um soluço baixinho. Tenho também vidro do mar, continuei. Da cor dos seus olhos. Achei hoje. Pensei, talvez a Grace queira começar uma coleção. Outro silêncio. Depois, ela ia adorar. Não dissemos eu te perdoo nem desculpa. Essas palavras eram grandes demais para uma linha de telefone no escuro. Mas conversamos até o céu ficar lilás. Sobre receitas. Sobre bebês. Sobre como alecrim cresce melhor em solo arenoso. Quando desligamos, passei a chave numa corrente e pendurei no pescoço. Ficou encostada na clavícula fria e certa. Na manhã seguinte assei torta de carne moída. A casinha se encheu de cheiro de cebola e tomilho. Embalei metade num tupperware e fui ao correio. Seu Hargrove ergueu a sobrancelha pro endereço Rua Maple, mas não falou nada. Só carimbou e deslizou pelo balcão. 2 dias depois chegou um pacote. Dentro, um desenho de criança. Vovó de palito com cabelo branco e sorriso grande, de mãos dadas com uma menorzinha rotulada G. No verso, letra da Sara. Asterisco, ela quer saber se o oceano tem sereias. Achamos que talvez você possa contar. Asterisco. Prendi em cima da pia. O outono aprofundou. Os turistas foram embora e Cannon Beach se aquietou no ritmo próprio. Entrei na diretoria da biblioteca. Comecei um círculo de tricô às terças, quase todas viúvas, quase todas histórias. Tomávamos chá em xícaras descombinadas e desfazíamos mais que lã. Numa quinta de novembro, um carro entrou na minha estrada de cascalho. Sara saiu primeiro, depois Daniel, depois Grace, embrulhada num casaco vermelho, olhos arregalados. Ela correu para mim antes do motor esfriar. Vovó, tem sereias? Ajoelhei, areia rangendo nos joelhos. Melhor, sussurrei. Temos poças de maré. Passamos o dia caçando caranguejos e coletando conchas. Sara vinha atrás, mais quieta que eu lembrava. Quando Grace cochilou no meu sofá, embrulhada no cardigã azul, Sara e eu sentamos na mesa da cozinha. Fui cruel, ela disse de repente. Você estava cansada, respondi. Não é desculpa. Não. Mas é motivo. Ela passou o dedo na borda da xícara, a que o Daniel trouxe. Achava que se te empurrasse para fora ia ter mais ar. Não sabia que ia sufocar no espaço que você deixou. Servi chá para ela. Respira agora. Não nos abraçamos. Mas nossos joelhos se tocaram debaixo da mesa e nenhuma das duas se mexeu. Ficaram pro jantar. Torta de carne moída, claro. Grace alimentou as gaivotas com migalhas da varanda. Daniel consertou a tábua solta da escada sem ninguém pedir. Quando foram embora, Grace acenou até a curva. O inverno chegou cedo aquele ano. As janelas da casinha trepidavam no vento, mas a lareira era quente. Pendurei meias, uma para mim, uma para Grace, uma para quem precisasse. Na véspera de Natal, a campainha tocou. Daniel, Sara, Grace. E atrás, Dona Lang, a família Ramírez, seu Callahan com uma poinsettia do tamanho de uma arvorezinha. Trouxeram travessas e histórias e uma mesa dobrável porque minha sala de jantar era pequena. Comemos até não aguentar. Rimos até chorar. Grace dormiu debaixo da árvore de Natal, agarrada numa boneca de sereia que costurei de cortina velha. Mais tarde, quando os outros foram, Daniel me ajudou a lavar louça. Sara secou. Tenho notícia, Daniel disse, esfregando uma panela. Vamos vender a casa na Rua Maple. Minhas mãos pararam na água com sabão. É grande demais, Sara completou. E nunca mais pareceu lar depois bem. Depois. Trocaram um olhar que não entendi. Achamos um lugar, Daniel continuou. 2 ruas daqui. Menor. Mais perto da praia. Grace começa o jardim em Cannon no outono que vem. Deixei a esponja cair. Lobo molhado. Vocês vão se mudar pra cá? Se você nos aceitar como vizinhos, Sara disse. Não no seu espaço. Só perto. Pra Grace vir a pé pra casa da vovó depois da aula. Pra gente pedir açúcar sem significar algo maior. Olhei a chave no pescoço. O desenho em cima da pia. O balanço amarelo manteiga rangendo no vento. Tem uma casinha à venda 3 portas abaixo, falei. Precisa de tinta. Mas a varanda dá pro oceano. Daniel deu um sorriso largo. Sara chorou. Fiz de conta que era o sabão ardendo nos olhos. A primavera chegou com açafrões e possibilidade. A casa nova, azul pálido como meu cardigã, se encheu do riso da Grace e do cheiro da tentativa horrível de lasanha da Sara. Plantamos um jardim compartilhado entre as cercas. Alecrim, claro.
E margaridas porque o seu Callahan insistiu. Algumas noites ainda ando na praia sozinha. A maré ainda apaga minhas pegadas. Mas agora, quando volto, vejo luzes em janelas que sabem meu nome. Vejo Daniel acenando da varanda dele. Sarah pendurando roupa com Grace ajudando. Vejo a vida que construí com uma mala e um coração partido. E às vezes, quando a lua tá cheia e as ondas suaves, tiro a chave de latão do pescoço e ergo pra luz. Ela pega o prateado e devolve como promessa cumprida. Nunca voltei pra rua Maple. A suíte ficou vazia até os novos donos virarem quarto de brinquedos. Mas visito o bairro velho às vezes. Dona Langa ainda acena da varanda. Os gêmeos Ramírez estão no ensino médio agora. As margaridas do seu Callahan florescem loucas todo o verão. Perguntam sobre a noite que saí. Conta a verdade, saí com uma mala e encontrei um oceano inteiro. Se você tá ouvindo, se tem 50 ou 60 ou 70 e alguém te disse que seu tempo acabou, saiba disso, sua história não terminou. Só tá mudando de capítulo. Viaje leve. Caminhe pro som das ondas. Deixe as coisas pesadas pra maré. Sempre tem espaço pra mais uma casinha. Sempre espaço pra mais uma xícara de chá. Sempre um cantinho, se você for corajosa o bastante pra reivindicar. E se olhar bem de perto, pode até encontrar as sereias. Os anos escorregam como páginas de um livro bem amado, e quando percebo, Grace já tem 10 anos, só joelhos e perguntas. O cabelo exatamente da cor que o do Richard tinha no verão. Ela passa os sábados na minha casinha, esparramada no tapete com lápis de cor, desenhando sereias que parecem suspeitosamente com a avó a cabelo branco. Balanço amarelo manteiga, xícara de chá equilibrada numa nadadeira. Guardo cada desenho colado em cima da lareira, uma galeria de criaturas impossíveis e amor inquebrável. A casa do Daniel e da Sarah, azul pálido, 3 portas abaixo, virou o coração do nosso pedacinho de praia. A luz da varanda deles fica acesa até eu entrar em segurança depois dos passeios noturnos. A lasanha da Sarah melhorou, embora ainda queime as bordas. Agora a gente ri disso em vez de fingir. Daniel construiu estantes no meu quartinho de hóspedes no inverno passado, lixou com as próprias mãos. Para todas as histórias que você vai contar para Grace, disse. Enchi com as cartas do Richard, receitas da minha mãe e os diários que comecei no dia que cheguei com uma mala só. Algumas manhãs acordo antes do sol e encontro a Sarah no meu balanço da varanda, embrulhada no cardigã azul, esperando café. Nem sempre falamos. Às vezes só escutamos o oceano brigando com a praia. Outras manhãs o Daniel se junta, carregando a Grace nas costas, cabecinha dela sonolenta no ombro dele. Bebemos da mesma xícara, a que cruzou estados e anos de silêncio, passando de mão em mão como sacramento. Grace chama de xícara mágica. Acha que realiza desejos se beber na borda dourada. Deixa ela acreditar. Alguma mágica é real. Numa tarde de julho, daquelas em que o ar treme luz e o tempo fica preguiçoso, Grace invade pela porta sem bater. Vovó, vem rápido. Puxa minha mão e me arrasta pelo caminho da praia, chinelos batendo na areia. Daniel e Sarah esperam perto de um forte de madeira flutuante que alguém começou e abandonou. Ferramentas espalhadas, martelo, pregos, telhado pela metade. Vamos terminar, Grace anuncia. Pra você. Pra ter um castelo quando a maré subir. Olho pro Daniel. Ele dá de ombros, sorrindo. Ela é a arquiteta. A gente só é mão de obra. Sarah me entrega um pincel. Verde vidro do mar, diz. Como o pedaço que você achou no dia que tudo mudou. Trabalhamos até o pôr do sol. Grace comanda como generalzinha. Daniel levanta vigas pesadas demais pro resto. Sarah segura a escada enquanto pinto a minha porta pinceladas cuidadosas cor de possibilidade. Quando o último prego entra, Grace pendura uma placa na entrada, forte da vovó. Proibido para adultos, exceto festinhas de chá. Batizamos com limonada em copinhos de geleia. A maré se aproxima, lambendo os troncos, mas o forte resiste firme. Grace nos faz prometer voltar amanhã. E depois. E todo dia depois disso. Naquela noite sento na varanda, a chave de latão fria na pele. O bairro tá quieto exceto pelo SHHH ritmado das ondas. Penso na noite que saí da rua Maple, como as rodinhas da mala soavam como acusações, como os olhos dos vizinhos queimavam. Penso na primeira manhã nessa casinha, como o silêncio era ao mesmo tempo aterrorizante e sagrado. Penso nos anos entre o costurar lento de feridas em cicatrizes que contam história em vez de sangrar. Uma luz pisca na casa do Daniel e da Sarah. Quarto da Grace. Ela acena, veja a silhueta, e aceno de volta. A luz fica acesa até eu entrar. Outono de novo. Turistas sumiram, gaivotas mais atrevidas. Tenho 60 agora, 60.
E meus joelhos reclamam mais na escada, mas meu coração tá mais quieto. Assentado. Continuo recebendo o círculo de tricô toda terça, igual sempre. Dona Lang traz barrinhas de limão. As gêmeas Ramires, agora mocinhas, aparecem com cartas de aceitação na faculdade e lágrimas de orgulho. As margaridas do seu Callahan tomaram metade do quarteirão. Ele resmunga, mas rega religiosamente. Numa terça de outubro, o círculo tá menor que o normal. Só eu, Sara e Clara do café. Tricotamos cachecóis pro abrigo de mulheres da cidade. A lareira crepita. Lá fora, chuva tamborila nas janelas como dedos impacientes. Sara larga as agulhas. Eleanor diz, tem uma coisa que a gente precisa te contar. Meu estômago afunda como na noite que ela disse que eu não pertencia. Mas os olhos dela agora são macios, não aço. Daniel aparece na porta, Grace atrás agarrando um papel enrolado. Ele não devia estar aqui, noite de pôquer dos homens no centro comunitário. Mas tá, gotas de chuva no cabelo. Grace desenrola o papel com cerimônia. É um desenho, mas não de sereias. É uma casa. Minha casinha, mas maior. Uma extensão nos fundos, janelas grandes, varanda que dá a volta, um cômodo escrito Biblioteca da Vovó. Outro escrito Estúdio de Arte da Grace. Um jardim compartilhado 2 vezes maior que o nosso. Compramos o terreno atrás de você, Daniel diz. Aquele com o pinheiro torto. Vamos fazer uma conexão. Não para te apertar, acrescenta rápido. Para crescer com você. Para Grace correr entre as casas sem atravessar rua. Para você nunca precisar escolher entre seu cantinho e o nosso. Sara pega minha mão. Queremos construir um lar que caiba em todos nós. Do jeito que você nos ensinou que família deve ser. Olha o desenho. A letrinha cuidadosa da Grace. Os bonequinhos de palito de mãos dadas na varanda compartilhada, um de cabelo branco, um de Maria Chiquinhas, 2 no meio. Lágrimas vêm antes que eu consiga parar, não as afiadas de anos atrás. Essas são lentas, quentes como mel. Grace sobe no meu colo. Diz sim, vovó. Diz que a gente pode ter pijamada toda noite. Beijo o topo da cabeça dela. Sim, sussurro. 1000 vezes sim. A construção começa na primavera. O bairro inteiro ajuda a Dona Lang com biscoitos, as meninas Ramires com rolos de tinta, seu Callahan supervisionando o jardim. Grace dirige o trânsito com capacete 3 números maior. Daniel e Sara discutem posição de janelas como casais jovens, cheios de esperança em vez de medo. Assisto do meu balanço amarelo manteiga, a chave de latão agora num gancho na porta aposentada do serviço. Alguns cantinhos não precisam de fechadura. A conexão fica pronta no fim do verão. Um corredor de vidro cheio de plantas, porta do meu lado, porta do deles. Grace batiza de A Ponte. Comemoramos com torta de carne moída e limonada em copinhos de geleia. O forte ainda resiste na praia, envelhecido mas orgulhoso. Grace insiste em colocar placa na ponte também. Aqui mora o amor. Os anos continuam girando. Grace cresce alta, feroz e gentil. Ganha bolsas de arte, passa verões em Paris, volta com esboços de catedrais e histórias que nos fazem rir até chorar. Cabelo do Daniel fica todo grisalho, ele usa como medalha. Sara abre padaria na cidade, lasanha finalmente boa, diz a placa. Sou a primeira cliente toda manhã. Tenho 75 quando Grace se casa na praia ao pôr do sol. Usa o véu de renda da minha mãe, ajustado para ela. Daniel a leva pelo corredor que fizemos de madeira flutuante e margaridas. Sara chora num lencinho bordado com sereinhas. Fico entre eles, segurando as 2 mãos, a xícara mágica no altar cheia de areia e vidro do mar. Os votos da Grace incluem promessa pro marido. Vou construir pontes, não muros. Ela olha para mim quando fala. Naquela noite, depois da dança, do bolo e dos brindes, escapo pro forte. Maré baixa, lua cheia. Sento dentro do castelinho de madeira, pernas cruzadas como criança. Grace me acha lá. Vovó, diz, não pode se esconder da própria festa. Não tô me escondendo, respondo. Tô lembrando. Ela senta do lado. Ficamos quietas um tempão. Você sente falta da rua Maple alguma vez? Pergunta. Penso na torta fria. No bilhete no recibo. Nos olhos dos vizinhos. Não, digo. Sinto falta de quem eu era antes de descobrir que era forte o bastante para sair. Mas amo quem virei porque saí. Grace encosta a cabeça no meu ombro. Você me ensinou que lar não é lugar. São as pessoas que te veem. Beija a testa dela. E as pessoas que você escolhe ver de volta. Voltamos juntas pela beira da água. As luzes da conexão brilham quentes entre nossas casas. Dentro, Daniel e Sara esperam com chocolate quente e a xícara mágica. Bebemos na borda dourada, passando de mão em mão. Grace faz um desejo. Vejo os lábios mexerem, mas não pergunto.
Alguma mágica é particular. Mais tarde, na minha cama, escuto o oceano pela janela aberta. A chave de latão agora na parede, pegando luar. Penso na última carta do Richard. Promete que sempre vai ter um cantinho. Sorriu no escuro. Tenho mais que um cantinho. Tenho uma ponte. Um forte. Uma família que cresceu das cinzas de uma noite cruel. Se você tá ouvindo, se a vida já te entregou uma mala e uma porta fechada, saiba disso, a maré sempre vira. O mundo é largo, selvagem e te espera. Viaje leve. Caminhe pro som das ondas, pro cheiro de alecrim, pras pessoas que vão construir pontes com você. Você nunca é velha demais pra capítulo novo. Nunca quebrada demais pra balanço amarelo manteiga. Nunca perdida demais pra xícara mágica e um punhado de vidro do mar. Aqui é Eleanor Whitcomb, desligando da minha casinha à beira-mar. O forte ainda tá de pé. A ponte ainda brilha. A história continua se escrevendo, uma pegada de cada vez. Obrigada por caminhar comigo. Se isso tocou seu coração, curte, comenta sua própria ponte aqui embaixo e se inscreve. Tchau. Até a próxima.